just make you cry. And I don't wanna fight with you. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área e hoje galera estamos aqui para trazer mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Galera, é o seguinte, deixa aquele like pesado e se inscreva aqui no canal, beleza? Vamos bater 2 milhões, mano, falta pouquinho. Vamos bater 2 milhões, se inscreva aí se você ainda não for inscrito. E compartilha o vídeo, mano, que se bater 2 mil compartilhamento, amanhã tem Vida de Jovem também, beleza? Então é isso aí, mano, conto com todos vocês aí. Bora na meta de 30 mil likes aí e 2 mil compartilhamentos pra dar aquela fortalecida, beleza? Então é isso, galera. O canal da galera vai participar, vai estar na descrição. Passem lá e também se inscrevam pra dar aquela fortalecida. Tamo junto, é nóis e bora pro vídeo. Deixa eu ver aqui, pô. Deixa eu ver se tem um dinheirinho aqui pra eu comprar cachaça. Quero comprar minha cachaça, meu alimento. Calma aí, tá, pô. Doidão, rapá? Foi nada não, pô. Nada tá roubando meu dinheiro, rapá? Você é rico mesmo, hein, jovem? Ai, valeu, gente. Aí, uma dinheirinha aí pra mim, pô. Tem não, mano. Tem não. Gente, quero cachaça, pô. Ajuda nós aí, mano. Ai, caramba, velho. Vai embora, mano. Ladrãozinho de merda. Ai, caramba, minha costela, velho. Nossa, tá doendo demais, velho. Caramba. Esses caras miseráveis, mano. Cara covarde, na moral, isso aí vai ter volta, mano. Certeza que vai ter volta. Certeza, velho. Os caras, caraca, 5 caboclos, velho. 5 caboclos pra poder me bater, velho. Calma aí, senhor. Caramba, velho, na moral, eu tô todo dolorido, velho. Caramba, eu cheguei em casa agora, na moral. Tomar um banho tá osso, velho. O pessoal que não aceita perder é isso, né, velho? Caramba. Ai, velho, caramba, doidão, na moral, tá dolorido demais isso aqui, velho. Tá dolorido demais. Vou entrar aqui. Galera aí, ó. Ai, caramba. Nossa senhora, velho. Vou estacionar o carro aqui mesmo, velho. Deixa ele aqui, ó, porque a galera passa com o carro ali, ó. Vou deixar ele um pouco afastado. E aí, rapaziada? Eita! Que isso aí? Ah, caramba, doidão. Foi aqueles doidão lá do futebol americano, velho. Foi isso o quê? Tira essa blusa aí, mano. Toda zoada de sangue. Quebraram no pau, mano. Quebraram no pau. Os caras tudo roxo, esses caras te pegaram aí, doido? Ô, mano, eles me desafiaram, né, pra apostar uma corrida. Eu fui lá e apostei a corrida com eles, mano. Aí você foi sozinho? Fui sozinho, aí. Mas só que o negócio não foi nem na corrida, não. Depois eles me seguiram lá e me cercaram, tá ligado? Me levaram pra dentro de um beco lá, mano. Na moral, vamos pegar esses caras aí, Tem que pegar, mano. Eu também tô doido pra pegar eles na desgrama, velho. Você tem que ver, velho. Os caras juntaram 5, mano. 5. 5 caboclos, mano. Eu apanhei, mano. O negócio é que, tipo, acho que o cara tava com um soco inglês na mão, velho. O soco do cara vamos parecia lá, uma marretada, mano. Você o soco não sabe daquele moro, Brian? Vamos lá, ué. Eu sei, mano. Mas os caras devem estar esperando. Acabou de acontecer, os caras devem estar esperando eu lá, entendeu? Não tem problema, você não vai sozinho. Você não vai, vai só nós três. Não, isso aí. A hora deles vai ter, Lucão. A hora deles vai ter, relaxa, mano. Isso aí eu não vou deixar barato assim, não, tá ligado? Vou deixar barato assim, não. Ah, mano, os caras lá, velho, os caras do futebol americano acabaram de voltar e já estão arrumando treta, tá ligado? E, tipo, eu quero explicar umas paradas pra vocês aí que eu acho que o Lucão até sabe, porque o Lucão tava comigo na época, vocês aqui, vocês não tava, não.
Aqui esse cara ali, mano, vocês têm que ficar muito de olho aberto que eles são covardes, tá ligado? Covarde mesmo. Covarde mesmo. A primeira vez que eu vi eles foi logo quando eu cheguei na cidade. Os caras me bateram com porrete de taco de beisebol, mano. E quebraram meu carro todinho. Eles são inconsequentes. E tá ligado? Eles fazem tipo assim, ah, não tô nem aí, o que que vai dar, entendeu? Então tem que ficar atento, mano. Tem que ficar atento com esses caras aí. Os caras são inconsequentes, mano, delinquentes, tá ligado? Naquela época nós já tinha que ter quebrado eles no porrete, entendeu? Então nós temos que fazer isso agora, mano. Mano, mas violência gera violência, tá ligado? Sim, mas não é violência, gera violência. Assim, doido. Também, né? Ah, sabe, se vocês quiserem bater no cara, a gente bate, mas depois eles vão vir pra cima de novo, daí assim vai... Só quebra eles de novo. Daí depois eles vão quebrar nós de novo, depois nós eles de novo. É, vamos sacanear eles, vamos sacanear eles, mano, também, tá ligado? Essa ideia foi boa, mano, sacanear assim eles sabem que é nós, tá ligado? É, aí não, mas com certeza eles vão saber, né? Sacanagem, estilo explodir os carros, se for, pô. Tá doido? Explodir, cara, o cara tá demais ali. Mas aí, mano, tô todo dolorido aqui, mano, mas eu não vou no médico não, tá ligado? Eu vou dormir ali. Certeza? É, eu vou dormir ali pra ver se passa, mano. Aí amanhã de manhã eu vejo o que que eu faço. Tá um Dorolex lá dentro depois. Tu bateu a cabeça, não pode dormir não, hein, mano. Faz uma branca do gelol lá, ó. Não, eu não bati a cabeça não, mano. Foi só porradeiro mesmo, tá ligado? Mas aí, até amanhã aí, mano. Até amanhã, valeu, toma um banho lá. Ai, caramba, velho, na moral. Isso aqui tá doendo muito, velho. Tomar um banho e descansar ali que vai ser a melhor coisa que eu faço. Caramba, velho, na moral, tô até um pouco melhor. Tomei 2 Dorflex ontem, velho. A dor muscular aqui, pelo menos, tá um pouco melhor, rapaziada, ali, ó. Oba! Ué? Que isso, e doidões? Isso que é louco aí. Partiu pra faculdade? Partiu feroz. Mas já tá de boa, viu? Hoje, né? Tô um pouco dolorido, mas só que eu tô um pouco melhor, tá ligado? Tomei 2 Dorflex antes de dormir. Passou bolsa de gelo nesse bagulho aí? Ah, passei, mano. Passei. Ontem eu fiquei lá assistindo série lá, tá ligado? E fiquei com um gelinho em cima lá, mano. Tá ligado? Passou pra no gelão? E nem te conto. Aquela Judite é ordinária mesmo, né, mano? Foi? O que aconteceu? Tava bem lá com a bolsinha de gelo, deitadinho na minha cama lá, né? Só assistindo a sériezinha e tal. Essa mulher perguntou se queria que cuidasse de mim. Eu falei... Ué, falou sim, né? Eu falei, qual foi, Judite? Você tá tirando, hein, mano? Tá pensando que eu esqueci que você fez comigo, né? Mas você lembra que ela fez comigo, né? Queria que eu fosse o pai do filho dela. Ela tava falando... Tava falando que o filho era meu de qualquer jeito e sabia que não era, entendeu? Sabia. Pera aí, deixa eu mandar uma mensagem aqui pro Alisson rapidinho. O que esse cachorro tá latindo, mano? Tá vendo o que aí, ô miserável? Não sei não. Oxi. Aí, ó. Vamos aproveitar que hoje não é dia do uniforme, hoje é dia que a gente pode ir com qualquer roupa pra escola e vamos partir logo, mano. Aqui, ó. Essa blusa aqui é maneira, hein, pô. É, pô. O climazinho tá da hora, hein. Vão comigo, que eu ia até te convidar, mano. Porque eu tenho que passar lá no Mano Brax antes de ir pra escola, mano. Já. Só pra pegar meu Mustang, pode crer. Aí, rapaziada, eu vou passar lá no Mano Brax só pra pegar meu Mustang, tá ligado? Se vocês quiserem ir direto pra faculdade, vocês podem ir que a gente se encontra lá. Pode crer? Demorou então, mano. Demorou. Bora lá, ô. Caraca, velho, os caras de motinha, os caras vão de motinha, ó. Não é por nada não, mas e o Duque com esse carrinho aí, velho? Rapaz, não sei nem que carro é esse não, mano. Esse bicho é meio doido, né? Estranho dessa ideia. Um dia ele tá com carrão, um dia tá com carrinho. Né? É, tá igual o McLove. McLove todo dia aparece com um carro diferente, mano. Pois é. Mas vamos lá, velho. E o TG? Qual foi? Tá dormindo aí, pô? Você tá dando umas pescadas, mano. Dando umas pescadas. Eu sei que tá de manhã, mas só que você sabe, né, mano? Vou estacionar aqui. Calma aí, pô. Levanta aí. Vou estacionar aqui mesmo. Bora lá. Ô, dormi tardão, pô. 3 da madrugada, tá ligado? 3 da madrugada. Nossa, você é doido. Eita, que isso? Isso. Cheiro de chiquei. Reformaram o negócio aqui, mano. Aqui. Reformaram, hein, velho. Ó, o cheiro de chiquei. Caraca, mano. Mano, o Brax tá demais, hein, velho. Tá vendo aí? Tá, será que foi por causa daquela parada da explosão que teve aqui, mano? Ele resolveu dar uma reformada? Bem provável. Aí, ó, tem uns caras ali, ó, uns mecânicos ali, ó. Eita, um Mustangão ali, mano. Aí, desgrama, hein? Oba, bom dia aí, senhores. Bom dia. Bom dia. Rapaz, pera aí, eu te conheço. Rapaz, você...
Rapaz, você não é irmão do Durval, mano? Sou sim, irmão do Durval. É. Cadê ele? Tá sumido ele, rapaz. Não, rapaz, é que infelizmente ele tá morto, entendeu? Mataram quê? Ele. Mataram. Meu Deus do céu, caraca, sinto eu não muito aí, mano. Não vou comentar muito sobre esse assunto, não, tá ligado? Tranquilo, não precisa nem falar nada, não, tá de boa. Eu sinto muito aí pela sua perda aí do seu irmão aí. Tá bom, obrigado. Mano. Caraca, mas o que aconteceu aqui, mano? O que aconteceu aqui que tá tudo renovado? A gente renovado? Fez uma reforma aí, ó. Deu uma limpeza, uma pinturinha. Tá tudo lindo desse jeito, você viu? Aham. Uhum. Como é que é o seu nome aí? Ah, tá. Eu sou Berval. Ah, Berval Durval. Criatividade máxima aí também, né? Minha mãe é Gilberval. A mãe do cara é Gilberval? Então tá explicado por que é. Aqui, ô Berval, deixa eu te falar então. Foi promessa. Entendi. Mas você tá trabalhando aí? Porque você estava sumido, né? Você estava sumido. Tava. Eu trabalhava com meu irmão, mas ele me mandou embora. Depois eu, o Mano Branco me entrou em contato comigo e me contratou. Ah, então tá explicado. É. Tá explicado. Mas é, o Mustang tá pronto então, né, mano? Tá, só tá pegar pronto, embora, tá. Né? Não, tá prontinho aí, ó. Qualquer coisa, você sabe como é que funciona o pagode, né? O pagamento, você vai ali no caixa. Pagode? Não, mas é tudo na nota aqui, isso aí, Mano Brax faz tudo na nota. Não, mas modificou muita coisa aqui, ó. É? Qual é o seu nome mesmo? TJ. Ô, senhor TJ, modificou muita coisa aqui, ó. Agora tem que ir no caixa, lá na frente, ó. Sério? Aquele lá. É, ali de baixo. Cadastro ali, lá tem que fazer o cadastro e tudo mais, entendeu? Não vai nem o caixa aqui, não. Entendi. Não, ali de baixo, logo na entradinha ali, ó. Ali, ah, baixo, na portinha ali? Isso, na portinha. Beleza, beleza. Então eu vou lá então, valeu aí, hein? Valeu. Ah, tá vendo isso aí, mano? Até nós que é parceiro aí do Mano Bracos aí. Ah, não. O que foi? Olha pra trás. O que foi? Olha isso, velho. Que caraca, tem... mano. Tá... Um negócio mó grandão aqui. Um escritório, ali. Mano. Escritório, ó. Oba! Caraca. Beleza. Beleza por aí? Pode ajudar aí. Rapaz, vi que mudou muita coisa aí. Falaram que eu tinha que passar aqui, ó. Mesmo que é na conta aí, tem que passar aqui. É, que a gente cadastrou tudo aqui, entendeu? Nova administração, isso aí, rapaz? Nova administração. E quem devia antes? Vai ter que pagar ainda? Tomara que não. Claro, é claro. Isso aí não apaga não, né? Isso aí não apaga dos registros, não. Mas é, então coloca aí, então. Coloca o meu nome aí, TJ. Coloca a reforma do Mustang na conta aí. Aquele Mustang ali é o seu? É, o Mustang. Beleza. Vou colocar aí, mano. O Braque sabe quem sou eu. Só colocar ele na conta. Eu tô vendo aqui só seu nome aqui, ó, já. Show de bola aí, mano. Valeu então, hein. Tranquilo aí, eu passar pro computador aqui. Valeu. Tranquilo, valeu. Eita, já. É, mano, tá mudado aqui, valeu. Né? Falou, Berval. Falou, valeu. É, o Berval tá bolado, nem fala com nós. Quando você aí, ele brigou com outro cara ali, mano. Será, mano, que ele brigou com o cara ali? Foi. Oba! Passou um pretinho aqui no pneu. Passou um pretinho. Com o Berval ali, mano. Sim, tava passando pretinho. Rapaz, tá até com cheirinho de novo, ó o carro, tá até com cheirinho de novo. É, deu muita letra aí, porque o bichinho tava judiado, viu? Tava judiado, né, mano, mas também, velho. Né? Deu uma fuga insana, mas assim, nem vem o caso. Agora você vai com ele, mano? Quer ir com ele? Não, tô brincando. Você pode sabe, ir, pode ir. Eu tô com o GTR ali, eu vou com o GTR. Certeza? Aham, uhum, pode dirigir. Vamos embora lá pra faculdade que a gente tá atrasado, mano. É o quê, ô? Então, bora lá. O cara entrou bolado lá pra dentro lá. Falou, rapaziada! Bora lá. Vou pegar o GTR aqui. Faculdade, hein, mano? Faculdade, hein? Demorou, vou ir na frente aqui. Vou esperar. Demorou. Vou pegar direto aqui logo. Aí, ô, tá na escuta aí, TG? Tô escutando, viado. Cuidado com o meu carro aí, mano. Cuidado com o meu carro aí, mano. Eita, mano, tem um monte de gente aqui, mano. Vou até parar aqui, ó. Parar aqui. Eu tô dormindo às vezes, tá ligado? No carro. Mas nada demais. Para aqui do meu lado aqui também, porque o pessoal tá reunido aí, não sei porquê, mano. Olha o tanto de gente aí, mano. Ixi, é o diretor, ele tá lá em cima lá, ó. Acho que ele quer falar com a gente. Vamos lá. Bora lá. Então, rapaziada, como eu tava falando... Deixa eu seguir. Vocês não vão ficar sem passivo esse ano, não, tá? Boa. Tem uma atividade aí, só que vocês vão ter que prestar muita atenção. A atividade vai ser um acampamento aí, só que é o seguinte... De novo, a gente vai ter que dividir o acampamento... Como é que eu falo aqui? A sala?
Não, é em grupo, né? As salas em grupo. Vai ser grupo? Ah, de vai novo? Ser, precisa ser grupo, porque lá é o seguinte, prestem atenção. Foi mal, diretor, foi mal, desculpa aí. Presta atenção. Como que vai funcionar? Vai ser um grupo daí, então? Vai ser dividido em grupos, ok? Certo. E eu aconselho vocês que nunca fiquem sozinhos lá, porque o acampamento é perigoso. Lá tem muitos animais selvagens. Ixi, lógico que rapaz. Tem, né? Ó, além de tudo... A cobra vai te pegar aí. Ô, oh, sem gracinha aí, ó. Além de tudo, ó, o acampamento vai ser, como eu falei, vai ser dividido, né? As informações vou estar passando o preenchimento e eu quero as autorizações dos pais de vocês. Que isso, pai? A gente é de maior já, doido. A gente é de maior, doido. É o seguinte, não importa ser de maior, não vou me responsabilizar por ninguém. Nós temos compromisso, né? Deve ser isso, deve ser isso. Presta atenção, lá vai ter vários tipos de animais selvagens, vai ter onça, vai ter urso, vai ser muita... Vai ter muita coisa. Ó, sem gracinha lá, ok? Como eu já falei, não andem separado, andem sempre junto, pra não causar nenhum transtorno. Beleza? A gente vai separar os monitores pra ficar de olho em vocês, então nada de gracinha. Estão entendendo? Vocês tranquilo, aí tranquilo, que gostam de invadir aí, ó. Qual dúvida? É, a gente vai poder ficar com as meninas lá no mesmo lugar ou não? Com certeza, com certeza, pai! Você é um engraçadinho, né? Não, pô, não tô sendo engraçado. Você é um engraçadinho, né? Aí, diretor, cala a boca, parceiro, podemos. Quer que eu já cancele já o passeio, rapaz? Ah, tá doido? Jamais, rapaz. Faz isso não, faz isso não, faz isso não. Estão precisando disso aí, ó, relaxar, tá ligado? Sacanagem, quase que a gente não faz atividade esse ano, rapaz. Eu que mexi meus pauzinhos. Credo. Calma, ô, ou seja, mas rapaz. Vocês ficam de molecagem, né? Mas enfim, ó. Tratem de comprar repelente. Pra cobra? Pra os equipamentos, né? Os equipamentos, tudo, né? Tudo que vocês quiserem, beleza? Beleza, valeu então, diretor. A informação é essa aí, beleza? Obrigado, obrigado, diretor. Tamo junto. Caraca, doidão. Na moral, mano. Nossa, eu não tô acreditando nisso, não. Caraca, mano. Aí, na moral, o negócio tá. Ah, o pessoal tá na correria, né? As pessoas estão na correria aí, ó lá. Caraca. Que isso, pô? Que isso, pessoal, tô correndo? TJ. Tem hambúrguer na merenda hoje? Não, eu acho que é. Era. Quem chegar primeiro vai ficar comigo no acampamento. Ah! Esse cara tá de tiração, né, mano? Aí, aqui, ó. Conversando aqui, reuniãozinha rápida aqui. Meu irmão, na moral, esse acampamento vem na hora certa, tá ligado, mano? Porque eu tava querendo muito, mano. Querendo muito dar uma relaxada, tá ligado? E você tá ligado que, né? Vocês tão ligados o que rola, né? E você tá ligado que, tipo mas, assim, você acha que minha fama aí na escola de rei do acampamento sabe por causa de quê, né? Sabe por causa de quê, né? Você tá ligado, você tá ligado. Já pode falar nos acampamentos? Pergunta a Britney lá, pergunta a Britney lá. Ah, pergunta lá. Tinha uma coisa eu sei, aquela, todo mundo pegou a Britney. Que aposta racha acampamento, doido? Tô falando que da zoeira mesmo, pô. Eu tô falando que, tipo assim, de madrugada a gente vai meter o pé, tá ligado? Vai lá invadir o acampamento das meninas, pô. Rapaz, não, exatamente. Tomara que seja tudo junto, tá ligado? Dessa vez. Da vez passada eles separaram, mas tá de boa. Tomara que seja tudo junto agora. Acho que foi separado em grupo melhor, tá ligado? Porque uma pra uma, pra um que daí, tá ligado? Uhum. Nossa, mas eu tô ansioso. Depois a gente tem que passar lá na loja lá, mano, pra comprar as paradas. Ele falou que é pra gente comprar. Então a gente tem que comprar mochila de acampamento, barraca, essas coisas tudo. Tá ligado? TG, tu não tinha um jeepzinho aí, um carrinho maior? Não falou um tempo atrás aí? É, tem que ver se a gente vai poder ir com nossos veículos, né, mano? Tem lugar que a gente não pode. Da última vez eu tinha caminhonete, né, mano? Da última vez eu tinha caminhonete. Que tem aquele primeiro acampamento a gente podia ir com veículo, mas agora do último não teve como, a gente teve que ir de busão. É. Vamos ver se dessa vez a gente pode, porque dependendo do lugar, mano, eles não deixam a gente ir com nossos veículos, não. Bancada. Mas vambora pra aula, mano. Caraca, tô até mais feliz, mano. Tô até mais feliz, velho. Tomara que esse cara do futebol americano não fique na mesma classe que a gente, que eles vão dividir se em grupos, viu? Se ficar, a chinela vai cantar. Se ficar, a chinela vai cantar, mas só que tomara que não fique, porque eu quero curtir, tá ligado? Quero usar esses dias aí do acampamento pra dar uma relaxada, mano, beleza? Não, qualquer coisa também, não vai estar no meio do mato, mas assim, deixa esse cara lá. É, isso aí, é o que, Duque? Tu falei que dá uma relaxada, as ideias. Em que sentido, né? É, bora lá. Aí, mano, até que enfim. Enfim, esse dia acabou, mano. Agora só... Eita, mano, quem é esse cara, velho? Olha o cachorro latindo aí. Pera aí, rapaziada. Cuidado de atropelar o cachorro aí, que o cachorro tá brabo aí, mano.
Que isso, mano? Quê? Oxi! Aí, TJ, como é que Isaac? Você tá? E aí, Locão? Esse cachorro não para de latir desde quando eu cheguei. Claro, né, mano? Você é estranho, né, mano? O cachorro não te conhece. O que você tá fazendo aqui, mano? Quem arrumaram o cachorro? Aí, ó. É meu, é nosso, não, enfim. O que você tá fazendo aqui, doido? Você tá sumido, velho. Tô vivo, rapaz. Tô vivo. Se liga. Deixa eu pedir um favorzinho pra vocês. Ih, lá vem. Deixa eu ficar por aqui. Caraca, o negócio tá bom mesmo, né? Você quer um café? O que aconteceu, não, mano? Não, o que aconteceu? Não, te faz uma massagem aí. Casa, cara. Cheguei de viagem, tá? Expulso de casa, mano? E minha mãe não quer mais que eu fique lá, cara. Ela arrumou um namorado e tal, quer privacidade. Eu lembro de sua mãe, saudade. Saudade. Que papo é esse, saudade, rapaz? Não, é a gente boa, ela, a gente boa. Rapaz, tá doido? Mas aí. O negócio é com a galera toda, entendeu? Mas o meu avô até assim, tá ligado? Pode ficar aí na casa aí, mano. Pode ficar na casa, que a casa é grande, tá ligado? Nem morar aqui também. Eu me arrumo, meu, qualquer cantinho ali. Eu fico ali junto com o cachorro, ali no sofá. Não, tá doido, não. Tá doido. Mas, deixa eu fazer a pergunta oficial. Tá de volta pra ficar? Ô, mas é claro, rapaz. Tá doido? É, mano. Aí sim, é. Se tiver o cantinho aí na casa aí pra nós, a gente... Demorou. Eu ajudo na despesa, não tem problema, não. Aí, na moral. Não vou ficar... Isaac tá de volta, mano. Macho alfa, né? Tamo junto aí, macho alfa. E, rapaz... Então vamos queimar uma carninha, né, mano? Vamos queimar uma carninha pra comemorar aí, mano. Vamos bora lá pra churrasqueira lá. Eu vou botar a minha, vai. Demorou, mano. Vambora. Wanted, I wonder how many would still go to college or follow the dreams and not worry about falling, it's real. Everything I used to dream in real right now. If it wasn't working, I'ma work it out.